Futebol do Vovô. Você já trabalhou na Ponte Preta, Curitiba, vem do Náutico, clubes grandes. Você que é um treinador da nova geração, como que é a responsabilidade de chegar num clube como o Ceará? Porque, teoricamente, o futebol está muito caracterizado por aqueles treinadores veteranos, aqueles treinadores já caricados. Como que é chegar num clube de expressão como o Ceará e a responsabilidade do momento como esse? Bom, primeiro é um prazer muito grande dirigir um clube da grandeza do Ceará. Tive a felicidade e a experiência de ter vivenciado momentos como esse, de estar à frente de algumas equipes de massa, de grande torcida. E é sempre diferente, porque a gente sabe que existe um apego emocional maior. E essa diferença se transforma em responsabilidade. Responsabilidade essa que eu sempre encarei com muita seriedade. Tenho as minhas convicções e vou procurar sempre segui-las. E dentro do meu trabalho, procurar defender as minhas cores, as cores do Ceará, as cores alvinegras e, quem sabe, montar uma equipe competitiva para dar alegrias ao nosso torcedor. O Dado, não se mede a competência e o conhecimento de um profissional pela idade, né? Mas você já comandou várias equipes, inclusive Ponte Preta, Curitiba, como o colega falou, o próprio Icasa, né? O Icasa também você já treinou. E você já começou muito cedo, foi isso, Dado? Pois é, comecei bem cedo. Sem me alongar tanto na minha história, porque embora eu tenha 33 anos, mas são quase 11 anos de carreira como treinador de futebol profissional. Fui o treinador mais jovem do Brasil a conquistar um título estadual com 24 anos, na UBRA, em Rondônia, na minha primeira experiência com a equipe de futebol profissional, depois o bicampeonato, campeonato da Copa Pernambuco com o Santa Cruz, o Mato Grossense com o Luverdense, terceiro lugar com o Mojimirim e boas passagens por clubes, né? Graças a Deus deixei sempre as portas abertas para um provável retorno. Mas eu falei para as pessoas, falei para os colegas que, infelizmente, esse ano de 2014, em termos de resultado conclusivo, não aconteceu. Chegou a hora do Ceará, eu tenho muita expectativa de que com o Ceará, junto com essa estrutura, com os torcedores, com os jogadores, fazer de 2015 um ano vitorioso para essa grande nação e que junto, quem sabe, eu possa dar minha parcela de contribuição para o Ceará em 2015. Apesar da sua tranquilidade, da sua calma, você é um treinador que joga com o time. A gente já viu diversas vezes, quando o time que você está comandando marca um gol, você costuma vibrar muito. Essa é a tua característica, Dado? Eu sou um cara vibrante. Talvez sereno, principalmente nas palavras. Acho que tem um momento, né? Tem um momento de externar e de colocar para fora toda a felicidade, toda a vibração de um jogo. E tem um momento de ser sereno na hora da explicação, na hora de dar o recado, às vezes ser bruto, ser grosso na hora que tem que ser, e ser delicado, inclusive em alguns momentos de maior tensão, onde é necessário uma palavra de contribuição, de ajuda. Eu procuro ter esse discernimento, de diferenciar esses momentos, mas lógico, sempre trazendo um pouquinho de cada, porque a gente sabe que comandar uma equipe, comandar um grupo, não é tão simples assim quanto parece. E é necessário ter esse perfil, ter essas qualidades. Pelo que foi apurado, você tinha uma proposta de Santa Cruz, lá no Recife. O que te levou a escolher o Ceará e não o Santa Cruz? Bom, primeiro eu agradecer o convite e a proposta que foi feita pelo Santa Cruz. Eu sei que fizeram um esforço para que eu pudesse ter o meu retorno ao clube. Mas eu fiz a opção pelo Ceará, pela situação, equilíbrio financeiro que o clube passa, pela estrutura de trabalho, pela estrutura de centro de treinamento, dos profissionais que aqui estão. E óbvio que a gente sabe, eu também já presenciei, já passei por isso, a troca de camisa na mesma cidade muitas vezes não é tão salutar. Eu troquei o Paraná Clube pelo Curitiba e levei algumas responsabilidades nas minhas costas, levei uma série de problemas que poderiam ser evitados. E dessa vez também influenciou para que eu evitasse uma troca de camisa na mesma cidade. Mas antes disso, já tinha colocado na minha cabeça, no primeiro contato que foi feito, na primeira sondagem a respeito da possibilidade de vir trabalhar no Ceará, já tinha comentado com a minha equipe de trabalho sobre o meu interesse em vir. E
estou muito feliz que tudo se concretizou em relação à questão contratual e agora é colocar em prática e, quem sabe, responder à altura a confiança que me foi dada. Você campeão, na tua opinião, eu queria que você dissesse o que, que você acha, pela tua experiência, o que, que aconteceu? Tá, eu seria muito injusto em especular algo, como você bem frisou, eu não estava aqui, não estava presente, eu não posso ser irresponsável de falar algo sobre um trabalho que não estava sobre a minha batuta. Uma coisa é fato que todos sabem, que eu também visualizei, o Ceará sofreu muito mais nos jogos sucessivos, entre terça, sexta, Copa do Brasil, quarta, sábado e Copa do Brasil de novo, e foi passando de fase, chegou um momento que o Ceará passou por mais dificuldades desse momento. Não sei se o perfil da equipe, não sei como as coisas procederam, mas eu não tenho como precisar, acho que não seria justo também chegar num momento como esse e julgar o que aconteceu em um lugar que eu não estava presente. Eu queria que você, a questão, a pergunta até pode parecer que eu queria que você julgasse, mas não foi isso. Eu queria que você entendesse. Tudo bem, sem problema. Foi só para como tua experiência no futebol, porque o futebol tem muito técnico por aí também, né, Dado? Tem muita gente que acha que é técnico também. Eu queria que você, pela tua experiência no futebol, você acha que foi cansaço, foi alguma coisa que pode ter acontecido, isso que você falou aí da terça, que tem um cansaço? Isso é fato. Isso aconteceu, acho que foi no momento, logo em sequência da desclassificação para o Botafogo na Copa do Brasil, é que o Ceará começou a não ter tanto sucesso assim. E talvez tenha tido um desgaste muito natural em cima de sequência de jogos e equipes, mas para o Ceará tenha pesado mais, porque os adversários de Ceará não estavam na Copa do Brasil. Naquela oportunidade, as equipes que estavam na Copa do Brasil eram Ceará, ABC e América. E se avaliarmos bem, a América e a ABC brigaram para não cair. A América acabou sendo rebaixada. Então, talvez o Ceará tenha pago um preço mais caro em relação a essa sequência de jogos. Fato esse que Ponte Preta, Joinville, Avaí, Vasco da Gama não tiveram. Querido, só tô ao vivo aqui. Desejo boa sorte para você aqui no Ceará, viu, Dado? Tá bom, muito obrigado. Obrigado. Tá falando em relação à idade, né? 33 anos, idade de muitos jogadores, a Ceará tem jogadores mais velhos, o Magno, por exemplo, vai completar 39 ano que vem. Isso cria de alguma forma alguma dificuldade para você? Nenhuma. Na verdade, graças a Deus, sempre tive muita sorte, principalmente com atletas muito bem esclarecidos como esse. Hoje eu tenho algumas amizades feitas no futebol. Na minha estreia, nos primeiros anos de trabalho, a média de idade do grupo era mais alta do que a minha idade. Você tem ideia como eu já sofri há um tempo atrás. Então, o fato do Magno ser mais velho que eu não vai trazer empecilho nenhum. Eu tenho amizades no futebol, por exemplo, eu gosto de amizades como a do Alex, por exemplo, que está no meu WhatsApp, que vez ou outra a gente conversa por um momento que nós trabalhamos juntos. Por ser um momento de respeito, de trabalho, mas acima de tudo de compromisso, de profissionalismo. E os atletas mais experientes, aqueles com idade mais avançada, eles já sabem o que querem. Eles já viveram muita coisa dentro do futebol, eles são muito esclarecidos, sabem o que querem. Às vezes é mais difícil, é mais complicado tratar com jogadores jovens que no primeiro assédio, no primeiro gol no profissional, começam a deslumbrar na sua cabeça o pensamento que já são jogadores consagrados e acabam se perdendo pelo meio do caminho. Eu julgo que seja muito mais difícil tratar com atletas menos esclarecidos, mais jovens, saídos da base, do que com jogadores experientes, inclusive até mais velhos do que eu. Quando o teu time estiver entrando em campo para o primeiro jogo, a gente vai ter uma leve ideia do que é que teu time vai ser, né? De como vai jogar. Mais uns 4, 5 jogos, aí a gente já vai ter a certeza, né? Como é que você quer esse teu time? Como é que você gosta que seu time jogue? Falar de padrão, falar de sistema hoje é muito precoce, eu não posso chegar a falar. Acima de tudo, eu espero que seja uma equipe competitiva, seja uma equipe que jogue em intensidade, como sempre foi a minha cara em outras equipes, que possa jogar em alta velocidade, independente da faixa etária, independente das características individuais desses jogadores. Mas é esse meu anseio. Vamos ter um períodozinho curto de treinamentos, né, de pré-temporada, para quem sabe já identificando o perfil e as características individuais de cada jogador, tentar colocá-los no posicionamento ideal para que eles possam render o máximo para o coletivo e acima de tudo com resultados, né? Porque no futebol não adianta ideias, não adianta
o trabalho diário se os resultados não virem. Então você traz preparador e assistente, né? O que, que a gente pode esperar? Você falou um pouco, meu grupo de trabalho, né? Desse seu grupo de trabalho. Isso, são dois profissionais que já estão acostumados à minha metodologia de trabalho. Eu utilizo uma metodologia de treinamento portuguesa que é difundida em alguns lugares do Brasil. E esses profissionais que já estão comigo, eu posso até chamar de adjuntos, porque estão sempre trabalhando integrado, né? O trabalho de campo, principalmente com o auxílio desses profissionais, já sabendo como proceder, em cima de quais objetivos de treinamento, associando a qualidade dos profissionais que existem aqui no Ceará, com o Heverson, que eu já tive a oportunidade de conhecer em outros momentos, e hoje vou poder trabalhar ao lado dele. Esperamos, óbvio, agregar esses valores, né? As minhas ideias novas em relação a treinamento e o conceito que o clube já tem. O que tem diferente nesse que você chamou de treinamento português? Não é treinamento português, é uma metodologia de treinamento conhecida como periodização tática. Que fique bem claro que eu não utilizo essa metodologia na íntegra, porque não julgo que isso cairia bem no Brasil. Eles criaram algo para a Europa e nós não podemos apenas copiar, trazer para cá e incluir. O uso dos princípios dessa metodologia é um pouco complexo em relação aos aspectos de explicação, mas, acima de tudo, a preconização é de trabalho de modelo de jogo em todos os aspectos, né? Nós não trabalharemos com grupos em cima de especificidade de treino em relação à parte física. Dificilmente vamos ver atletas com tênis, vamos trabalhar todos os aspectos do jogo, dentro do campo de jogo. Os trabalhos serão sempre conjugados, não teremos, tentar já desde o primeiro momento, no primeiro dia, na apresentação, já estaremos dentro do campo, trabalhando com bola, para tentar também encurtar esse tempo que já não temos. Tem um trabalho também específico, atleta por atleta, porque sabe, por posição, por idade, por um monte de coisa, o atleta tem especificidades. Existem as individualidades, a gente vai, lógico, respeitá-las. Mas o trabalho da individualidade vai ser no tratamento, que a gente sabe que tem momentos em que cada atleta precisa de uma intervenção diferente. E esses trabalhos individuais, eles são feitos, mas mais de forma de complemento. Trabalho em grupo e as necessidades. O jogador precisa de fazer um trabalho específico, de fundamento específico, cruzamento, chute, desarme, cabeceio, finalização, faltas, pênaltis, tudo será trabalhado paralelamente. Em vista, também estou ouvindo qual a ideia do Ceará, o que é que se propõe a direção em trabalho, em manutenção e lógico, em melhorias também. Dado, eu sei que você, por estar trabalhando na Série B, está antenado da situação de todos os clubes. Desse grupo que terminou com o Ceará, você conhece algum jogador? Você já trabalhou com algum jogador? O que é que você pode destacar desse elenco do Ceará? Bom, eu trabalhei com, acho que apenas um jogador, e foi o Luiz Carlos, que trabalhamos juntos no Paraná Clube. Mas joguei contra a maioria deles por mais de duas ou três vezes, no mínimo. E tem um conhecimento específico de características, porque quando a gente joga contra, não é só o fato dos 90 minutos de jogar contra, né? Antes do jogo eu já visualizei as características, já procurei as informações, já procurei ver vídeos e tenho isso guardado justamente para colocar a meu favor nesse momento. Mas só se conhece verdadeiramente quando se trabalha ao lado, né? Quando vê principalmente as limitações. Conhecer jogador, na minha ótica, não é apenas conhecer as qualidades. Para mim, conhecer jogador é principalmente conhecer as limitações, conhecer os defeitos, conhecer as dificuldades e procurar trabalhar nesses defeitos e dificuldades para procurar melhorar e potencializar o ganho no campo.